Cruz sacra sit Mickey Lux, nombraco sit Mickey Dux, vade retro satanas. Meu nome é Lucas Vidal. Sou padre especializado em exorcismo há 35 anos. Para os crentes, sou a salvação. Para os descrentes, sou uma farsa. Ele está aqui, Padre Fábio. Ele conseguiu atravessar para o nosso mundo. De que vocês estão falando? Desconjuro, Satanás! Inimigo da salvação do gênero humano! Sai desta criatura de Deus! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo! Amém! Eu sou o teu pai.